muito peculiar e que acredito gerarão boas imagens. E nós já prometemos, já prêmio pela essa imagem, a melhor imagem do Porto do Sol aqui da província do Zé. Básico, médio. Nunca imaginei que aqui tivesse uma paisagem tão linda, bonita e que podia ser aproveitada, explorada e mostrada para o mundo. O senhor conhece muito bem e nós não tivemos dificuldade para decidir que não, é aqui onde vai ser o Canfeu. Tanto ele está dormindo aqui, abandonou a sua esposa, só quando a esposa quer beijo, vem também aqui beijar. Tanto, uma salva de palmas pela sua empresa. É jovem, o que nós dissemos e prometemos, não estou aqui, não vim aqui para tirar aquele jovem ou aquele empresário que está a trabalhar para o povo, porque não, muitos pensaram, quando cheguei na província, foram até comigo, ah, eu estou a gerir, é o Complexo X, será que o governador já vai me tirar? Eu disse, não, eu não vim para tirar ninguém, aqueles que realmente estão a cumprir, eu vou apoiar, é o meu dever. Agora, aqueles que são envergonha também não apoiam os que nos envergonham, não é verdade? É. E esse camarada, mais uma vez, merece salva de palmas por... Hey!
de onde? Sou de Zé. Estás a governador? Sim, é uma honra falar para o senhor. Sinceramente, nós ficamos bastante surpreendidos com a organização do Canféu. É o meu 5º Canféu. E qualquer que for as dificuldades que nós encontrarmos no Canféu, não vai superar, portanto, o exemplo de organização que o governo da província do Zaire deu à restante, portanto, organização dos Canféu. Não vai superar. Podemos encontrar algumas dificuldades no campo, é de forma geral, mas aqui, em nome do grupo, se não tiver a ser muito unânime, agradecer mesmo o governo da província por ter superado as expectativas todas possíveis. Porque as pessoas vinham aqui com uma imagem extremamente diferente daquilo que era sugerido. Se depararam era que se mantesse aqui esse local para que fosse... Palma para cima. A juventude de Angola. Porque é um local bastante atrativo. Eu sou do Zaire, estudei no Sol e fiz aqui o básico, médio. Nunca imaginei que aqui tivesse uma paisagem tão linda, bonita e que podia ser aproveitada, explorada e mostrada para o mundo. Sou Manuel Inquiarzito, membro do Comitê Nacional. De facto, conforme o nosso colega aqui adiantou, eu já participei em 10 canféus que já passou em Angola. Essa é a 11ª, mas as condições estão muito diferentes, principalmente em termos de alimentação e alojamento. Nunca ouvi qualquer reclamação por parte dos nossos colegas. Então, é de louvar o governo da província do Zaire. Pela simplicidade que Sua Excelência mostra para nós. E, na verdade, quero me desculpar, Sua Excelência. Endinga te vou ver sua avó. O mana kiti, além de vana com o Guanculunto. Vou sublinhar que eu estou muito gratulado pela toda a informação que o chefe passou para nós. Porque, na verdade, passaram muitos aqui, não vamos aqui frisar nomes de alguém, mas passaram muitos aqui que, na verdade, nem tiveram a oportunidade de conversar com essa máquina da juventude, que grandes estudiosos, por acaso, e, portanto, nós agradecemos muito e estamos aqui, Sua Excelência, para dar o nosso contributo. Na verdade, somos 4 do Zaire e nós prometemos voltar para assim colaborar com Sua Excelência. Muito ser muito repetitivo, porque os colegas já frisaram. A minha questão é a seguinte, o senhor governador referiu-se à bolsa de estudo. Então eu quero saber o que é necessário fazer. Eu falei duas coisas. A nível das bolsas internas, através do INAB, há uns trâmites que inicialmente tem que ser matriculado ou, no nosso caso, em Base de Congo ou no SOI, certo? E depois, eu acho que tem que ter uma boa nota também. Mas vem um ministro do ensino superior, os que, como estão aqui, façam uma carta dirigida a mim e eu vou entregar ao ministro do ensino superior para dizer, olha, tem aqui esses pedidos, qual é, na prática, como é que vai surtir efeito, está bem?